priori, señor Snake, cuál de vosotros dos personas ta, no está papiando, es verdad? ¿Bo persona Marlon Snake o premier señor Eman? Porque el señor Eman de una entrevista con Diario, por cierto, avisa que la AFP está organizando eso aquí. Él avisa textualmente, Comisión AFP está organizando la carrera de go-kart delante de casa de partido, pues... Eu tenho uma controvérsia de lo que o senhor Eman te avisa e lo que o boa pessoa te avisa. Não tem nenhuma controvérsia. A AFP paga para o prêmio automaticamente, mas a AFP não me avisa. Nós não temos equipe, não. Que é um joint venture, tá? Eu me organizei. Eu me escolhi com qualquer atividade que eu tenho aqui. Eu me organizando um fiesta. A mim é um, de lá de minha casa partido, e não é carreira para um lugar, a mim é sorte para o prêmio. Mas a parte, a carreira de um mês, a organização está em que tem outra para nós. Correto, correto. Eu orei. A troca um joint venture de AFP e do grupo aí. Pero eu orei, vou estar contestando a pergunta com massa inicial. A AFP a organizar e não a estudar. Para se botar organizar uma festa, senhor Snake, bom, não tem uma banda, bom, tem que buscar uma banda para understand o aspecto musical. Pero tá, a bote assunto tá hura lugar, a bote assunto tá paga para bebida, a bote assunto tá paga para infraestrutura, começa o óleo criar. Esse é identificar com a AFP. Esse não tá identificar com a AFP. A trobe, me tá bolbe corrigir o senhor, é tá um joint venture de AFP com a organização. Esse aí tá, é tá um joint venture, a AFP não paga para go kart, não. Mas eu não sou bisa conta de AFP. Agora eu vou dizer que eu compro para a organização over, eu vou pagar para os officials, eu vou pagar para os outros. E agora eu vou dizer, não, AFP, junto com a AFP, os officials não cobram um florinho. Não é bem ajuda. E não vai coitur na AFP. Não é uma organização, então junto nós assim. Então, a nota de AFP, agora eu vou dizer que eu quero ir para o outro, quanto custa, e os officials aqui, quanto custa. Não, é um joint venture. A AFP está uma atividade de 18 de março, e o grupo A aqui, junto com a AFP, organizar a carreira, porque não é bem com os officials, não. Está não a dirigir a carreira, não é bem com a equipe, não, para qualquer lap, não, quanto não está correndo, aqui que está full de mão de organização, e não nos paga um DEPCP, uma assistência que não dá para pôr pônei a carreira que ele caia, para só não ideia está, que não quer pôr street carding, mirando com riba na raceway, caminho que não tem, não pouco a pouco, é deporte, não está sentindo, que está batendo atrás, que está morrendo, com o roupa de deportar, não sabe de ou não está participar, de forma que não diz, ok, vamos pôr riba caia para nos falar, se nos puder mais atenção, nos pôr raia mais gente interessada em deporte, e nós temos uma atividade de 18 de março, nós estamos para join Bosnang, para somar uma visa. Nós vamos pagar um débito para quando a visa um garoto para correr. Nós não pagamos tudo que nós trazemos para voluntário. Nós vamos pagar um débito para somar uma banda, por exemplo. Tem que pagar banda. Aqui não, paga um débito. Está um joint venture AFP junto com a organização aqui. A pôr street card, melhor dicho, sale carting, Ribacaya.